Thank you.
Se você gostou da arte final que eu utilizei nesse desenho e quer aprender como fazê-la, tem um curso meu hoje disponível na Udemy, essa plataforma de cursos online. Esse meu curso tem como objetivo ensinar como eu faço o processo de colorização de caricaturas, mas dá para utilizar o mesmo processo em todo tipo de desenho. O curso são mais de 4 horas e meia de aulas, onde eu finalizo do começo ao fim duas caricaturas, uma do jogador Neymar e outra da Sabrina Sato. E conforme eu vou fazendo a arte final nessas duas caricaturas, eu vou explicando como funcionam as ferramentas do Adobe Illustrator e do Adobe Photoshop. Então, se você quiser adquirir esse meu curso, basta clicar nesse primeiro link que está aí na descrição desse vídeo. E não se esqueça de curtir esse vídeo aqui, de compartilhar, de deixar seus comentários e, claro, de se inscrever no canal e clicar no sininho para ativar as notificações. Espero que tenham gostado demais desse vídeo, até o próximo e falou!